Natália, olá, Jefferson, boa noite. Já vi você indicando suco de uva para o treino, mas não acompanhei o porquê. Então, Natália, ó, o suco de uva é um dos melhores alimentos para corredores. Por diversos fatores. Primeiro fator, questão de horário de treino. A maioria das pessoas, a maioria corre pela manhã. Quem corre pela manhã, também dentro desse público, a maioria não come nada. Prefere acordar, botar o tênis e sair para correr. Algumas ficam com medo de comer também, né? Medo de comer e passar mal ali, sentir dor de barriga, diarreia, etc. Aí, 200 ml do suco de uva, ele vai te ofertar mais ou menos 30 gramas de carboidrato. Dependendo da marca, pode chegar de 30, 35, até 40 gramas de carboidrato em 200 ml. Nessa situação, é tudo que você precisa para fazer um treinamento. Então, você tomar um suco de uva líquido, a chance de gerar desconforto é pequena. Algumas pessoas sentem refluxo, sentem mal-estar com o suco de uva, porque ele é muito forte, é integral. Aí pode diluir na água, tá? Dilui na água esse suco. E aí você toma esse suco ali 20, 30 minutos antes do seu treino. Então você vai ver uma diferença muito grande no seu treinamento. Esse é o primeiro fator da indicação do suco de uva. Segundo fator é que o suco de uva também é rico em antioxidante. Antioxidantes são substâncias que se ligam a radicais livres, são impurezas do nosso corpo, e elimina aquela impureza, aquele radical livre. Então, você tomar o suco de uva antes do seu treino vai te ajudar a você ter energia para correr, vai te dar o carboidrato e, ao mesmo tempo, já tem matéria-prima para você recuperar sua musculatura. Pô, isso é legal demais.